aqui. É isso que hoje aí. Nós vamos tirar foto em família, né, amor? É, verdade. Hoje nós vamos apertar muito a gordinha. E como vocês gostaram do outro vídeo, imitando fotos Tumblr com a bebê, agora nós vamos imitar fotos Tumblr em família. Então, se vocês clicarem muito no gostei, deixarem muito comentário pedindo outro vídeo, a gente grava mais vídeos desse tipo da Alice, pai e filha, mãe e filha, ou sei lá, só da bebê, do jeito que vocês quiserem. Deixa aqui abaixo nos comentários, tá? E antes de começar a ver as fotos, o vídeo e tudo mais, como foi feito, não esqueça de me seguir em todas as redes sociais, é tudo @curiosaju, e se inscrever aqui no canal pra você receber todos os vídeos, tá bom? Então, bora assistir! Para a primeira foto Tumblr em família, a gente escolheu essa daí que vocês estão vendo na tela. É um casal beijando, até fazer biquinho, a bebê. E eles estão no chão, assim, parece ser. Aí a gente está aqui no chão, ó, no quarto da Alice, no tapete, para poder tirar essa foto. E a câmera fica ali na frente, pra vocês verem direitinho como é que a gente vai fazer. Aí a roupa da Alice, a minha do Bruno não aparece, porque a gente fica deitado. E da Alice é um macacãozinho. Na verdade o bebê é um menino, né? Da foto, mas a gente vai adaptar pra ser uma menina. É uma roupinha branca por baixo. A luz tá piscando. É uma roupinha branca por baixo e um macacãozinho por cima. Aí a gente botou essa jardineirinha rosa. Então simbora tentar fazer a primeira foto. Então veja como ficou a foto Tumblr e a nossa foto. A próxima foto agora é deitada aqui no chão. Essa daí que vocês vão ver na tela. A gente já vai se posicionar e vai botar a Alice no último momento, porque é pra ela não ficar deitada muito tempo aqui na grama. Então a fotinha é o pai e a mãe beijando o bebê. A gente tentou botar a roupa bem parecida. A moça tá com a blusa roxa e o rapaz tá com a blusa azul. E a neném tá com um macacãozinho jeans. Só que como a Alice não tem um macacão jeans, a gente botou um vestidinho. E o sapatinho vermelho que não cabe mais nela, agora a gente botou a pantufinha vermelha. Então vamos lá tentar reproduzir essa. Beijinho concluída com sucesso, né? Daquele jeitinho. Na próxima foto é uma foto de baixo pra cima, como vocês vão ver. Essa daí que eu vou botar aqui, ó, no cantinho aqui, ó, no peito do Bruno. É um casal se beijando e a neném no meio e ele segurando pela barriga. No fundo aparecem umas flores, mas como a gente não tem flores, a gente vai mostrar a folha mesmo. Então simbora pra nossa terceira tentativa de foto em família Tumblr. Essa daqui ficou ótima, ficou a melhor de todas. A Alice olhou e deu tudo super certo. Eu acho que essa daqui, né? Eu acho essa que por enquanto melhor, é a melhor. É. Então, bora pra próxima foto. Vambora. Veja como ficou a nossa foto inspiração e como ficou a nossa recriada. A Alice já tá aqui, ó, peladona pra próxima foto, né, filha? Mandando nudes. Só de fraldinha. Eu já botei uma blusa branca. É, filha, conversa. Eu já botei uma blusa branca. E o Bruno é uma blusinha de gola polo. E a próxima foto é essa daí, que vocês vão ver aqui, ó. Na tela. Que...
que é o casal é uma foto preto e branco, é o casal beijando a neném peladinha de frente para uma cortina, para uma janela, não sei. Então a gente já tá pronta para tirar foto, né, filha? Então vamos para a próxima foto Tumblr em família. Cortina, deu super certo. Veja aí como ficou a nossa inspiração de foto Tumblr e a nossa verdadeira que a gente tirou. Olá, vamos para mais uma foto. Tá cortando sua cabeça, né, filha? Ali. Agora a nossa foto é as mãozinhas, uma mãozinha em cima da outra nossa, assim. E o fundo é amarelo com azul. Então eu peguei aqui o nosso rack, que é amarelo, e botei uma toalha azul para misturar. A foto é essa daí que vocês vão ver na tela. São três mãozinhas, a mão do papai, da mamãe e da neném, que é a mãozinha esquerda que tem a aliança, né? Então vamos tentar tirar a foto. Acho que essa vai ser mais fácil. Dela, essa criança não para quieta esse pé, gente. Larga meu cabelo ali. É o pezinho dela, a minha mão e a mão do papai fazendo concha assim em volta. Ali se peidou no vídeo. Aí a mão, o pezinho no meio, como vocês podem ver aí na foto, o pezinho no meio, a mão minha e a mão do papai. Vamos ver se a gente consegue fazer essa. Parece que é fácil, mas nada com ela é fácil. Né, filha? Ela não tá a fim de aparecer. Dá tchau pro vídeo. Então veja aí como ficou a foto original e a nossa foto Tumblr. Aê! O nosso vídeo deu certo, filha! Deu certo! Unem suas coxas grossas! Nosso vídeo deu certo, como vocês puderam ver. A gente suou pra tirar foto com essa criança, mas deu tudo certo. E assim ficaram as nossas fotos também em família. Eu quero saber de vocês qual dessas fotos aqui na tela, das que a gente tirou, vocês mais gostaram. Deixa aqui embaixo nos comentários que eu quero saber a sua opinião, tá bom? Se você quiser mais vídeos desses, como eu disse, é só clicar bastante no gostei e me pedir aqui embaixo nos comentários que eu respondo todos os comentários, sem exceção, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, dá tchau, gente. Se inscreve! Tchau! Tchau.